Isso aí, Du, tô aqui com o Sérgio, comandante Pinhalzinho. Que estreia, hein? 8-2. Que fala um pouco sobre essa partida de hoje e essa vitória. É, o resultado foi um resultado que a gente não esperava não, né? Até porque a gente não conhece o adversário e muito menos a gente se conhece bem, né? Eu tô em Pinhalzinho agora, eu sou do campo, tô dando a força pra rapaziada aí. Mas o pessoal vinha treinando lá em Pinhalzinho, né? Então eles já se conhecem já. Mas eu acho que foi um resultado legal, um resultado que dá confiança para a próxima partida. Agora a gente só joga dia 10 só, nesse intervalo a gente vai treinar lá em Pinhalzinho. E vamos vir com alegria aí, porque esse campeonato é gostoso de jogar, né? Pela força do seu elenco aí, pela estreia de hoje também, Pinhalzinho é um dos favoritos ao título? Ah, eu não conheço, né? Eu acho que os criados da vovó vêm com time bom, né? Já tem uma história dentro do futsal, acho que tem mais alguns times aqui de Bragança. É difícil analisar quando você é do campo, né? Eu sou do campo, mas eu acho que tem adversário, né, com mais bagagem aí, mais cascudo do que a gente. Mas se deixar, eu gosto de ganhar, se deixar a gente chega, né? Mas eu acho que o início foi legal, o início é legal. Acho que deu tudo certinho, agora é treinar. Acho que faltou algumas pecinhas também, faltou mais 3 jogadores aí que sabem jogar futsal. E assim, chegando o pessoal, dá para incorporar mais o time e ficar legal. Bateu um papo com o Gabriel aqui. Gabriel, que você vir pra trás, hein, Gabriel? Fica de frente pra cá. Primeiramente, queria dar os parabéns pro Gabriel, Lucas. O Gabriel tá aqui com a gente. Apesar do placar expressivo, você trabalhou bastante, mas fez grande defesa. Na minha opinião, da pessoal realmente transmitiu o jogo, um dos melhores em campos. Parabéns. Obrigado, mas a gente sabia que a equipe deles era uma equipe muito forte, foi campeão agora recentemente, né? O time aqui eu não jogo pra eles, mas eu vim brincar com eles nesse campeonato aí. Eles estão montando agora também. Mérito deles, 12-0, mérito deles mesmo. Bacana é que a equipe jogou o tempo todo, não deu um pontapé, não deu nenhum problema, apesar do resultado expressivo. É que nem eu falei, o time deles é muito forte, então não tem pra que enfiar o pé, fazer essas maldades. É jogar a bola e preparar pro próximo jogo. Competição bacana de disputar, né? Várias equipes de qualidade, muitos bons jogadores em quadra e você hoje se destacando aí. Ah, obrigado, mas o campeonatinho é bom também, vai dar pra divertir bem, cara, vai dar pra jogar legal. Parabéns. Obrigado, viu? Aí o goleirão da equipe do Santa Luzia fez um grande jogo. Rafael, vem cá, Rafael, traz seu convidado, vem falar com ele, Rafa. O Tio Han, artilheiro da noite, 3 gols e 3 golaços, hein, Tio Han? Que estreia do seu time. Voltamos uma competição forte, fizemos uma bela partida, reforçamos o nosso time e foi um bom começo de campeonato, a equipe está de parabéns. Fala sobre esses novos componentes aí do Cebaleta, os novos jogadores que estão chegando para compor o elenco, que você fala um pouco sobre esses novos jogadores. Ah, veio amigos para somar mais uma vez, né, que é conhecido da gente de tempos aqui, já atuou pelo time e o pessoal veio para somar e em busca do objetivo aí. Tá certo, aí o Churran falando sobre essa grande estreia do Centro de Alimentos Barletta.